A dica de hoje da Fábrica dos Óculos vai falar de Max Mara e Max & Co. Gente, são essas novidades que a Fábrica dos Óculos recebeu essa semana. E eu confesso que eu sou uma apaixonada por essas duas marcas, pela sua irreverência, classe, sofisticação. Elas são muito lindas. Um exemplo desses é essa armação maravilhosa aqui, ó, que ela tem tons de verde com tartaruga. Eu achei ela um luxo. Essa aqui é Max Mara, mas chegaram novidades lindas, que vocês vão ver as imagens no final da nossa matéria. A Fábrica dos Óculos, além de cuidar do seu estilo, ela cuida da saúde dos nossos olhos. E ela tem muitas exclusividades. Ela tem óculos colares, que são bijuterias que funcionam, que elas andam disfarçadas no nosso pescoço, mas que são óculos para a gente ler um cardápio, ler uma bula, fazer uma leitura rápida, muito bacana. A Fábrica dos Óculos, além disso, também tem os óculos para maquiagem, que são bárbaros. E também ela coloca aquela lente de grau no nosso óculos de mergulho. É a única aqui em Porto Alegre que faz isso. A Fábrica dos Óculos não é uma fábrica, é uma loja para consumidor final, que fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant. Mas ela fabrica, sim, as nossas lentes e trabalha com as melhores marcas do mundo, garantindo o melhor preço. A Fábrica dos Óculos, além dessas armações para óculos de grau maravilhosas, trabalha também com óculos solares. Como eu disse antes, as melhores marcas com os melhores preços. Fiquem agora, então, com as imagens de Max Mara e Max & Co.